Em 2012, uma mensagem enigmática surgiu na internet. Estamos procurando os mais inteligentes. Assim nasceu o Cicada. Era um quebra-cabeça complexo envolvendo criptografia e literatura. Milhares tentaram decifrar, mas poucos conseguiram. Quem resolveu os desafios encontrou pistas em sites obscuros. Telefones misteriosos e mensagens escondidas em imagens surgiram. Teorias dizem que é uma organização secreta recrutando gênios. Outros acreditam que é uma brincadeira elaborada e divertida. O Cicada 3301 desapareceu, mas o enigma permanece. Quem estava por trás disso e por quê? Talvez nunca saberemos.